Em parceria com a minha amiga Luana Vlogs, estamos lançando mais um sorteio super legal. Como vocês sabem, esse ano teremos a Copa do Mundo 2018 na Rússia. E eu gravei um vídeo, no meu vídeo anterior, eu gravei mostrando esse álbum de capa dura. Vai estar aqui nos cards. Agora é com você, Luana. Um beijão pra você. E agora explique aí as regrinhas do sorteio. Nossa, Laura, que legal esse sorteio. Eu já encomendei o meu álbum de figurinhas da Copa e não vejo a hora dele chegar. E se você quer participar do nosso sorteio, é só ir correndo se inscrever aqui embaixo no meu canal e no canal da Laura e comentar aqui abaixo nos comentários, hashtag quero participar, deixar like no vídeo e pronto. E o resultado do sorteio sai no dia 27 de abril, às 15 horas, no Instagram da Laura TikPink. Então convide todo mundo para participar desse sorteio que está super legal e boa sorte! Beijão! Participem e boa sorte! E Lu, depois a gente conversa para trocar as figurinhas, hein? Bye, bye!